O Petro de Luanda defronta no próximo dia 29 em Lubumbashi o TP Mazembe da RDC em desafio da primeira mão dos quartos de final da Liga da África dos Clubes Campeões de Futebol, assim ditou o sorteio realizado no Cairo. O jogo de resposta acontece a 6 de abril no estádio 11 de novembro. Na fase de grupos, recorde-se, o campeão de Angola ocupou o primeiro lugar com 12 pontos, mais um que o Esperance de Túnez, no segundo posto. O Al Hilal do Sudão ficou em terceiro, com 5, enquanto o Etoile du Sahel da Tunísia terminou em quarto, com 4. Os petrolíferos terminaram invictos no Grupo C, sem consentir nenhum golo, o recorde estabelecido. Eis o cartaz completo, além de TP Mazembe, Petro de Luanda, Simba da Tanzânia, Al Ahly do Egito, Esperance de Tunis, AZEC Mimosas da Côte d'Ivoire, Young Africans da Tanzânia, Mamelodi Sundowns da África do Sul.